O Ministério da Educação publicou hoje no Diário Oficial da União a relação de cursos superiores que vão ter as vagas congeladas. No total, são 148 cursos nas áreas de enfermagem, farmácia e odontologia, que não poderão preencher as quase 4 mil vagas oferecidas até que comprovem melhora da qualidade do ensino. Dentro de um ano, os cursos vão ser reavaliados e, caso não cumpram as exigências, as instituições de ensino superior podem até ser descredenciadas.